Cinco. Gente, estamos hoje aqui no Hefesto com o Marcos Hedinger, que é o tradutor dos livros negros, e vamos fazer um Hefesto diferente, porque, como vocês sabem, eu sou de Salvador, da Bahia, e eu descobri que este suíço é baiano. Então, vamos fazer hoje uma festa diferente, não é, Marcos? Sim. Então, a gente ficou assim muito curioso, né, para saber como é que os livros negros chegaram até você. Se você já havia lido Jung antes, já tinha traduzido alguma obra dele, como é que é isso? Eu tentei ler Jung na faculdade, com 20 e poucos anos. Eu abri o livro, li 2 páginas, desisti. Porque eu tinha lido Freud antes, e o Freud é muito sistemático, é muito claro, é muito fácil seguir o raciocínio do Freud, né? O Jung, a cabeça não conseguia fazer sentido dele, né? Daquilo que eu lia. Então eu larguei o Jung. E esse preconceito contra o Jung permaneceu durante muitos, muitos, muitos anos. Aí, quando eu comecei a trabalhar como tradutor para a editora Vozes, de vez em quando eu pegava um livro da Verena Kast, uma junguiana suíça, por exemplo, ou uma vez eu traduzi uma tese de doutorado sobre o Jung, mas nunca tive um contato mais direto com o Jung. Aí, em 2018, eu acho que foi, o então editor da editora Vozes, o João Batista, me perguntou se eu estaria interessado em traduzir uma obra do Jung. E a minha primeira reação foi não. Mas aí ele falou, e eu tive todos essas ressalvas, falei, eu nunca traduzi o Jung, como é que você vai me entregar uma obra de um cara tão importante sem que eu tenha qualquer conhecimento, né? Aí ele falou, Marcos, calma, espera, eu vou te mandar o material. Mais tarde, eu soube que a editora me escolheu por 2 motivos. Primeiro, eu sou conterrâneo do Jung e existem algumas pequenas diferenças no alemão suíço e no alemão da Alemanha, né? Mesmo na escrita, nós usamos algumas expressões que os alemães não usam e vice-versa. E a outra era que eles queriam um tradutor que não trouxesse toda a bagagem junguiana. Porque se trata de um material pré-teoria junguiana, praticamente, né? Assim, né? E aí, e quando eu fui ver, eu vi que eram basicamente textos literários e não teóricos, né? Nos livros negros, o Jung conta histórias. As histórias que ele encontrou dentro de si, né? Que a alma lhe contou. Então, eu abordei esse trabalho como uma tradução literária e não teórica, né? Eu tentei reproduzir atmosferas, estilos, reproduzir características dos personagens que aparecem, né? Se expressam também através daquilo que falam, de certa forma, né? Infelizmente, a editora depois pegou minha tradução e igualou a minha tradução à tradução do Livro Vermelho, né? Porque grande parte dos livros negros, o Jung transferiu para o Livro Vermelho. Né? E lá ele ampliou o material. Então, tem algumas coisinhas que se perderam na versão impressa dos livros negros, mas não é nada trágico, nada que altere o sentido do texto. São mais
coisinhas que alguém que ama literatura, né, preza. Eu ia te perguntar isso, porque quis te perguntar isso, né? Porque eu traduzi do inglês para um livro sobre supervisão, que eu esqueci o nome agora, mas Silvio vai me lembrar. Supervisions, como foi, Silvio? Eu Traduzi não estou lembrando. e uma tradução caseira, assim, mais, né? Assim, nós ficamos loucos, porque aí a gente traduzia uma coisa e a gente comparava e eu dizia, Igor, não é essa palavra. Essa palavra não remete exatamente àquilo que a gente quer falar, né? E você sabe que o português é uma língua. Eu não sei como é o alemão suíço, mas assim, o que me dizem do alemão é que é uma língua muito direta e que tem palavra para tudo. E o português tem essa coisa assim que eu falava, não exatamente essa. Então, o meu trabalho era um trabalho assim que eu tinha que abrir sinônimos, comparar. Então, é algo assim bem cansativo. E depois eu traduzi um livro do português para o inglês, numa ousadia aí, né? Que é o Insaciável Espírito da Época, que nosso querido Silvio escreveu um capítulo, e foi nesse que eu fiquei no ano passado louca, que aí foi mais difícil ainda, né? Então eu queria saber assim disso mesmo, se tem alguma coisa específica que você gostaria de falar sobre isso. Olha, uma das grandes dificuldades de traduzir do alemão para o português é que o alemão traz uma carga histórica tão grande. Cada termo tem uma história na filosofia, né? Cada palavra. Por exemplo, alma. Alma em alemão, puxa, você tenta desdobrar o significado de alma em alemão e você encontra um universo, porque a carga histórica é tão grande, né? E aqui no Brasil, a alma já é uma coisa mais religiosa, né? Mas pelo fato dos livros negros terem sido escritos mais como história, como literatura, eu tive mais liberdade. Eu não tive tanto receio, né, na hora de traduzir. Eu dei mais atenção à qualidade literária da tradução, né? Mas, por exemplo, Heidegger, eu falei para a editora Vozes, nunca me ofereçam um livro do Heidegger para traduzir, porque eu me recuso, é impossível. Eu sei que existem traduções do Heidegger, mas em português aquilo não faz sentido para mim, sabe? E em alemão, cada termo que ele usa, e ele inventa palavras em alemão. O alemão permite isso, né? Ele transforma muitos verbos em substantivos, etc. e tal. E faz sentido e é muito claro, né? Você, quando lê, você sabe o que significa. E em português, ser aí, eu acho uma expressão tão feia, Dasein. Em alemão é muito óbvio, muito natural, né? Então eu falei, não, tem coisas que eu me recuso a traduzir porque eu não sou capaz de fazer uma tradução boa, da qual eu me orgulhe, né? Então, e no caso dos livros negros, uma aventura foi a tradução daquela passagem sobre as runas, né? Já quase lá no fim do. Que coisa! Exigiu uma concentração enorme, tentar seguir o fluxo, porque na verdade é um fluxo de palavras, né, que ele desenvolve. Tentar seguir o raciocínio é quase impossível. Você tem que ler o texto, olhar para aqueles desenhos todos que ele inclui e tentar fazer sentido daquilo, mas deixar-se levar, né? Então, aquilo foi uma experiência muito, muito, muito boa, muito legal. Quando que você começou e encerrou o trabalho da tradução? Alguma parte do trabalho aconteceu durante a pandemia? Não, não.
Eu fiz a tradução em 2019, e, porque a intenção original da editora era lançar os livros negros em junho de 2020, juntamente com o lançamento dos livros negros nos Estados Unidos, né, ou na Inglaterra. Eles queriam fazer uma coisa combinada, só que aí veio a pandemia e não deu certo. Aí todo o trabalho editorial foi adiado. Mas eu fiz a tradução a partir de acho que foi julho de 2019, e a editora me deu 4 meses. Jura? Me deu 4 meses, e justamente por causa desse cronograma original. E tudo que eu tinha eram as reproduções originais dos cadernos. Eu tive que trabalhar com a caligrafia, com o texto escrito por Jung. De um lado, foi um desafio. Até eu me acostumar com a letra dele, a tradução avançou muito lentamente. Mas, ao mesmo tempo, tinha uma coisa mágica. É muito raro um tradutor ter a possibilidade de trabalhar com o manuscrito original, né? Então, um dos primeiros efeitos foi que eu senti uma. Era como se eu estivesse invadindo a privacidade do Jung. Era uma coisa muito, muito íntima, né? Todos os dias sentar-se e olhar para aquela caligrafia, que também transmite muito de um ser humano, né? E mais tarde, quando eu terminei a minha tradução, eu comparei com. Tem algumas passagens que são quase ilegíveis, poucas, mas. Aí eu comparei essas com os meus colegas do inglês, e a gente chegou a discutir algumas coisinhas, mas em teoria foi isso. Foram 4 meses de imersão nesse mundo do Jung. A gente ficou pensando assim, né? Quando nós estávamos elaborando as perguntas, a gente estava pensando, bom, o ator, né? Quando vários atores dizem que quando eles vão fazer um personagem, que eles têm que estudar e que eles mergulham na pele ali daquele personagem, né? Eles entram na pele, mergulham na alma, né? Sim. E depois é difícil para sair, né? A minha pouca experiência como tradutora, porque eu não sou tradutora. Eu fui Sim. professora durante 20 anos de inglês como língua estrangeira, né? Eu vou muito por esse lado, fico muito, inclusive, angustiada, porque eu vou pela parte da professora, né? Então, acho que isso é mais difícil para mim. Mas ali, a gente ficou imaginando, né? Nossa, ele entrou ali naquela coisa que é tão profunda. Né, assim, na alma de Jung, como você mencionou antes ali, né, entrou na vida dele. Como é que foi esse mergulho? Como é que você saiu? E se é que você já saiu? Não, então, no início, olha, o João Batista, da editora Vozes, ele não me preparou para o que viria. Não me preparou. Ele me mandou os livros negros, as reproduções, as fotos, e falou: Marcos, agora está com você. E no início eu pensei: o que é isso? Quando eu comecei a traduzir as primeiras imaginações, que coisa aí. O Jung, com certeza, ele tomou alguma droga. Impossível não ter tomado nada, não, sabe? Porque eram. Aquela cena, primeiras cenas com o profeta Elias e a Salomé. Cara, que loucura aquilo! E eu pensei. Como isso é possível? E ainda mais sair da cabeça de um suíço, sabe? O suíço é assim, né? O suíço normal é uma pessoa muito quadrada, muito certinha.
E aí eu me deparo com esse mundo absurdo, né? Uma Salomé cega assassina do João Batista declarando o amor para o Jung. Que viagem! Mas aí quando eu fui, eu fui traduzindo, uma das primeiras coisas que eu demorei um tempo para perceber, mas quando eu percebi foi muito forte. Eu senti, cara, eu quero fazer essa experiência também. Eu quero ter esse contato com a minha alma. Mas alguma coisa me disse, Marcos, primeiro termina a tradução, né? Porque pelo que o Jung descrevia, nem todas as imaginações ativas são fáceis, né? Tem imaginações ativas que puxa. Eu acredito que o Jung ficou também, às vezes, tremendo na cadeira dele, né? Sentado depois de encerrar uma imaginação ativa e pensei, e agora? O que eu faço com isso? Né? Aquela cena em que ele é instruído a comer o fígado de uma criança sacrificada, por exemplo. Meu Deus, o que você faz com isso? Né? E como ele descreve isso, foi a imaginação ativa, foi extremamente intensa, né? Uma cena muito que provocou muita repulsa nele, né? Então, e essa é outra coisa que eu achei que me fascinou desde o início. Você não, os livros negros não mostram os pensamentos de Jung, mostram a vida emocional dele também. É por isso que eu acho que esses textos são tão fortes, mais fortes ainda do que no livro vermelho. Porque no livro vermelho já tem camadas de reflexão, né? E aqui é tudo muito imediato, é um soco na cara, um soco no estômago, um após o outro, né? E então, e com o tempo você percebe, né? Lá para o livro 5 e 6, o caráter das imaginações começa a mudar. Se tornam mais longas, né? São reflexões mais teóricas sobre magia, sobre outras coisas. E o espaço entre elas aumenta, né? Então, quando eu traduzi, terminei de traduzir, antes de começar a tradução, talvez isso seja importante mencionar também. Eu participava de uma comunidade aqui em Arraial que pratica o ritual do ayahuasca. E eu acredito que essa experiência me preparou para esse contato com a minha alma, né? Porque o canal estava aberto, né? E quando eu traduzi os livros negros, algumas coisas me lembraram, algumas características me pareceram semelhantes com a experiência do chá, né? Agora veio a pandemia. Eu terminei a tradução, o que foi em acho que novembro. Aí na época a gente estava construindo uma casa. A gente se mudou no final de fevereiro para essa casa. 2 semanas depois veio o lockdown, né? E aí também, o ritual do chá foi suspenso por causa de todas essas questões de saúde. E eu com aquele chamado da minha alma, né? Sentindo aquela saudade. Aí eu pensei, cara, é agora ou nunca? E na época, olha, foi uma situação até um pouco tensa, porque em março ainda nada mudou em termos de trabalho. As editoras continuaram trabalhando, mandando trabalho. Aí no início de março começou. A primeira editora ligou: Marcos, estamos suspendendo todos os trabalhos. Para de traduzir. Uma após a outra. A última foi a editora Vozes. Quando o João Batista me ligou, eu pensei, cara, e agora?
como eu vou alimentar minha família? Mas não tinha nada, nada que eu pudesse fazer para mudar a situação, né? E aí eu, foi aí que eu falei, agora, bem, agora vou, já que não tenho como me voltar para fora, vou me voltar para dentro. E eu pesquisei, tentei encontrar algumas coisas sobre imaginação ativa do próprio Jung, que é pouquíssima. Ei! Desculpa, gente. Que é pouquíssimo, né? Ele não fala muito sobre a técnica. Um momento. Que graça. É engraçado, quando são cachorros que passam na frente da casa, sabe? Eu sei como é, Marcos. É sempre assim. É um que chama e o outro vai fazendo um circo. Sim. Até chegar dentro daqui de casa. Marcos, fique tranquilo. O Hefesto é pet friendly. Daqui a ótimo. Pouco vai aparecer um gato por aqui. Não, então, para voltar pro tema, né? O Jung... O que eu encontrei do próprio Jung, né, foi muito pouco sobre como fazer a imaginação ativa. Né? Ele fala sobre você se concentrar na retina, né, e ver o que aparece, seguir as primeiras imagens que aparecem, depois começar a interagir. A primeira vez que eu fiz isso, eu deitei na cama, fechei os olhos, repeti aquelas mesmas palavras que o Jung dirigiu à alma dele, né? Minha alma, onde estás? Tu me ouves? Olha, foi dentro de segundos. Eu me vi dentro de uma viatura de um policial norte-americano segundos antes de um acidente violento. E no banco de trás tinha os 10 volumes dos clássicos do capitalismo. Uau! E a minha então esposa, ela estava no quarto e ela falou, Marcos, o que está acontecendo? Pelo jeito eu estava pálido, branco. E aí eu percebi que talvez seria bom me preparar um pouco, né? E talvez fazer uma meditação antes, né? Aí eu comecei a sempre... Antes de fazer a imaginação ativa, eu faço uma meditação dos monges beneditinos, né? Que é uma meditação que te leva ao eles chamam de espaço do silêncio, né? Você deixa todos os pensamentos e emoções para trás e entra num espaço seguro, que eles chamam de divino, né? Mas a partir de então eu percebi que as imagens vinham com mais ternura, digamos assim, né? Suavidade. Não é todo suavidade. Mundo pode usar a imaginação ativa, né? Sim. Não, e depois eu percebi também, inclusive na Semana Santa do ano passado, que foi uma... Nossa, eu nunca nas imaginações ativas, eu acompanhei de uma forma muito pessoal a paixão de Cristo. Sem que eu tivesse planejado isso. Uhum. Mas foram imaginações que me abalaram tão profundamente que eu percebi, cara, você não pode fazer isso sozinho. Você precisa de ajuda, do acompanhamento de um terapeuta. Né? Aí eu fui atrás e desde então eu tô fazendo terapia. Né? Porque é uma coisa extremamente poderosa, né? O que está aqui em algum lugar, né? Oh. É muito lindo isso, né? Porque assim, é o processo de individuação da Sim. gente e as coisas vão chegando, né, de algum lugar e de repente você se viu lançado nisso aí, né? E teve que seguir esse caminho, né? Esse chamado. Sim. Muito bacana isso. Então, assim, a minha próxima pergunta era qual o impacto da experiência interior
em traduzir os livros negros, que você falou aí já bastante, né? E o impacto em sua vida gerado pelo contato com o texto. Não sei se você quer acrescentar alguma coisa a mais. Não, então, uma coisa que eu prezo muito na imaginação ativa é que ela não te permite permanecer com óculos cor-de-rosa, né? Ela te confronta com suas sombras e olha, no início, depois daquela primeira imaginação assustadora, eu via paisagens maravilhosas, fazia passeios por florestas encantadas. Era como se o inconsciente quisesse dizer, cara, tem coisa bonita aqui também, sabe? Não é só para você não esquecer disso. Não é só coisa difícil, né? Mas logo eu fui confrontado com minha ingratidão, sabe? Com a minha tendência de me autocriticar, de me condenar. E essas coisas vêm de força muito forte, né? Com imagens muito fortes, né? Que talvez para outros nem tenham essa força, mas são seus símbolos, né? E que te abalam profundamente. E o incrível, eu acho, é que isso tem um efeito quase que imediato sobre a sua vida concreta, né? Quando você percebe ou vivencia algo na imaginação ativa e você entende algo, não tem como você continuar vivendo do mesmo jeito, né? E uma das consequências da imaginação ativa, não só, mas também foi a separação da minha esposa, porque eu percebi, cara, se a gente continuar assim, a gente vai acabar se destruindo, né, os dois. Então, teve um impacto muito forte na vida concreta. E continua tendo. Eu acho que era isso aí, né? Essas minhas primeiras perguntas. E agora eu vou passar para Igor. Bem, eu tenho uma pergunta ainda nessa direção, Marcos, que olhando, né, pela intimidade que você teve com o Jung, que é um privilégio, né, pela caligrafia, né, pela história, né, dessa pessoa tão importante para a gente, como é que você vê essa transição do Jung, né, pelo que você acompanhou dos livros negros, né, dos seus diários, né, de experimentação, de autoexperimentação? Como é que você vê esse Jung que atravessa os livros negros? A sua impressão dele? Ele mesmo diz, né, antes de iniciar as imaginações ativas, ele fala que ele tinha tudo. Ele tinha tudo, ele tinha fama, riqueza, família linda, casa linda, né? Mas ele percebeu que faltava algo. E eu acho que o que a gente percebe nos livros negros é como ele vai atrás disso que lhe falta. Para mim, desde o início, quando eu comecei, desde o meu primeiro contato com os livros negros, eu tive a impressão de que na verdade, era uma busca espiritual. A busca por algo que é maior do que eu, né? Maior do que o Jung. Porque se ele tivesse só preocupado consigo mesmo, ele teria ficado naquele mundo feliz que ele estava, perfeito por fora, né? E eu acho que ele sentiu que isso não era tudo. E ao longo dos livros negros, você percebe como o mundo dele vai crescendo e como ele vai tentando encontrar o lugar dele nesse universo que é muito maior do que ele. Né? E para mim isso é uma experiência profundamente espiritual, né? Você se dar conta de que
o mundo não gira em torno de mim, né? E que eu preciso, e para encontrar o meu lugar no mundo, eu preciso primeiro me conhecer e depois saber o que é esse maior, né? E eu acho que é esse o caminho que a gente acompanha durante os livros negros. Perfeito, perfeito. Obrigado. Não sei se vocês concordam. Sem dúvida, sem dúvida. Né? Essa foi a impressão minha, né? Porque, e também, ainda hoje, para mim, e uma das coisas que me surpreendeu extremamente foi que, quando eu comecei a fazer as imaginações ativas, foi quase que imediato, eu me senti íntimo de mim mesmo. Era como se eu finalmente eu tivesse chegado nesse corpo, sabe? A minha mente não estava mais lá fora, agora eu estava aqui. E foi uma experiência mística até para mim, né? E eu sei que o Jung odiava quando chamavam ele de místico, né? Mas os paralelos são tão evidentes. Se você compara as imaginações ativas com algumas visões dos místicos da Idade Média, cara, são irmãos, sabe? Então, eu acho que é muito difícil você separar o aspecto do autoconhecimento do aspecto espiritual. Eu não estou falando religioso, mas dessa consciência de que existe algo maior, né? Porque é quase que um resultado lógico e necessário de você chegar nisso, né? De que existe uma coisa que eu não entendo, que é muito diferente de mim, muito maior do que eu, né? Mas eu sou uma partezinha daquilo, eu estou inserido naquilo. Como sendo alguém, né, assim, muito à frente do seu tempo, e naquela época, naquela efervescência toda científica, né, se contrapondo a essa questão religiosa, né, então acho que ficava muito complicado para ele isso também, né? Não, ele tinha medo de ser rotulado como místico, porque isso o desacreditaria como cientista. Uhum. É, eu acho que esse era o maior medo dele. Assim como ele sempre dizia, não, o livro vermelho não é arte. Ele tinha pavor do rótulo de artista, né? Mas é evidente que existem aspectos artísticos muito fortes no livro vermelho. Não tem como negar. Uhum. Né? Mas eu acho que o medo dele era esse, de não ser levado a sério pelo mundo científico. O que, infelizmente, é verdade. Eu conversei com a editora das obras de Jung na Suíça, e ela falou, olha, nós não temos, não planejamos publicar os livros negros em alemão, porque ninguém se interessa aqui por isso. Né? E é uma pena. É uma pena muito grande, né? Porque ele ainda tem aquele estigma de ser um autor hermético, por assim dizer. Né? A gente luta assim, contra isso, né? Assim, ainda hoje. Né? A gente assim, tenta explicar um pouco. Desculpa, Igorzinho, aqui te... Não, imagina. Mas é isso, assim, porque essa espiritualidade que ele traz, o conceito é uma noção, porque Jung trabalha com noções, né? E essa coisa da circunambulação, né, que a gente estava falando antes de entrar aqui no ar, e que torna ele mais difícil de compreender, é algo que é tão amplo que a gente tem realmente receio de ficar... Eu, como analista junguiana, eu tenho medo de assim, que me vejam como uma mística, né? Sim. E eu sou, tanto que muitas vezes eu falo muito por causa da minha experiência com o cristianismo, protestante, né, batista, durante muito tempo, da minha família, de um lado e do outro lado, minha família espírita, eu realmente fiquei a religiosa, no sentido assim, dogmático. Sim. Né? Então, eu gosto de marcar muito esse meu lugar aí, e talvez seja um pouco
desse complexo. É, mas assim, o que me fascina é que o Jung nos oferece um caminho para uma espiritualidade autêntica que é extremamente simples. Extremamente simples. Não significa que não seja desafiador. Pelo contrário, é muito mais desafiador do que qualquer caminho sugerido pelas igrejas, eu acho. Né? Mas é muito simples. Muito simples. Pessoas não compreendem, é difícil que as pessoas compreendam. É, mas é justamente isso, eu acho que você precisa experimentar para entender ele, uhum. O Jung. Você precisa mergulhar nessa experiência, aí de repente os olhos se abrem, é um efeito quase que súbito. Né? Eu acho que é interessante quando o Jung fala um pouco mais à frente, né, que encontrando a alquimia na obra, né, foi o ponto de junção, né, dos gnósticos com a psicologia moderna, né? Sim. Agora, eu te escutando, parece que foi o encontro dele, né? Foi a ponte para ele legitimar a experiência mítica, mística, né, religiosa com a psicologia moderna, né? Parece que pacificou a questão para ele, né? Sim, sim. E eu acho, eu assim, eu leio Jung assim, eu tenho todas as obras dele agora aqui, o dia sempre na minha escrivaninha. Eu leio Jung como, olha, eu estou te dando um exemplo de como você pode abordar isso. É o meu caminho. Encontre o seu. Eu estou te mostrando opções, possibilidades. Né? Eu percorri esse caminho. Também todos os estudos que ele faz sobre hinduísmo, etc, etc, etc. Ele precisou disso, porque aquilo lá confirmou e alimentou a teoria dele. Né? Mas a gente pode seguir o nosso caminho. Eu encontro muitas coisas agora na tradição cristã, principalmente na tradição monástica. Eu sou um grande fã da tradição monástica europeia. Né? Textos riquíssimos. E eu me encontro naquilo, e aquilo me dá ideias, me alimenta, eu me conecto com aquela linguagem. Nas minhas imaginações ativas aparecem muitas figuras bíblicas, por exemplo. Mas é lógico, porque eu cresci com elas, né? Um dos meus guias é o apóstolo Pedro, né? Mas ele vem de uma forma completamente diferente do que ele se apresenta na Bíblia, né? Mas me permite me identificar, né? Então, porque ele sempre foi uma figura muito querida para mim, e aí agora ele vem, aproveita esse amor que eu tenho por ele para me dizer algumas duras verdades, né? Então, para mim é um mistério o que acontece na nossa cabeça, na nossa alma. Eu não entendo, mas eu acho uma das coisas mais fantásticas que eu já vi na minha vida. Nada mais do que a alma, né? Eu acho. Sério. Sim. E olha, a alma tem um jeito de criar situações. Desculpa, Nina, eu fico te interrompendo. Não, eu que te interrompo. A gente vai falar com você depois, mas eu disse, eu acho que ele tem que ir para São Pedro. Depois a gente te explica. Depois conversa. Tá. Não, olha, por exemplo, deixa eu. Pelo que eu vivenciei nesses últimos 2 anos, eu acredito que a alma tem um jeito de te jogar em situações no mundo concreto em que você, ou para te mostrar uma coisa de uma forma muito concreta e muito clara, ou para te dar a chance de para te desafiar e falar, agora. Ó, agora eu quero ver se você aprendeu sua lição que eu te mostrei, né? 4 semanas atrás, 2 homens armados invadiram minha casa. Eu moro sozinho, no meio do mato, né?
Eles me dominaram durante 1 hora, eu fiquei com a arma apontada na cabeça e me obrigaram a transferir PIX. Queriam levaram minhas duas televisões, uma estava quebrada, eu não falei para eles, é claro. Levaram uma câmera, eu sou fotógrafo apaixonado. Levaram a minha câmera, velha, mas eu amava ela, não vale mais nada. Sabe, para eles não tinha utilidade. Não, eles levaram. E no ano passado, então, eu já falei que os últimos 12 meses foram difíceis, muita autorreflexão, né? E teve momentos em que eu pensei, cara, será que vale a pena todo esse esforço? Seria mais fácil entrar na água, me jogar nos braços de Iemanjá e não voltar mais, né? Mas aí, quando estava com a arma apontada na cabeça, eu senti uma vontade de viver tão forte, tão clara, que quando aquilo veio, eu comecei a negociar com eles, com os bandidos, né? Eles queriam levar meu laptop e queriam a senha. Eu falei, olha, esse é meu instrumento de trabalho, é com isso que eu pago as despesas da minha vida, da minha filha, da minha ex-esposa. Caramba, eu preciso disso. Se vocês levarem o laptop também, não vou, vocês vão me deixar com nada. E eles entenderam, sabe? Então, eu consegui desenvolver uma interação com eles que depois eu pensei, cara, poderia ter sido muito pior o estrago. Eles só encontraram um aplicativo do banco, não encontraram o outro no celular, estava do lado, eles não viram, poderiam ter levado muito mais dinheiro, né? Então, e depois eu percebi, cara, chega de autoconfinamento, né? Agora, vamos voltar para as nossas amizades, para o nosso, né, interação com aquilo que também importa, né? Não é só. Autoconhecimento não é tudo, né? Eu acho que a gente busca se conhecer para poder ter uma interação mais rica também com os outros, né? Então, depois eu até agradeci a minha alma. Eu falei, caramba, eu nu, nunca teria percebido isso com tanta clareza se não tivesse sido assaltado. Sabe, então, apesar do susto, apesar do trauma, né, da arma e tudo, e você não saber se você vai sair vivo daquela situação ou não, mas no fim acabou sendo uma experiência muito positiva e necessária, necessária. Interessante que você fala, antes de você relatar isso, né? Você fala, seria mais fácil eu me jogar nos braços de Iemanjá, que é uma necessidade de uma morte né? De um Sim. Marcos antigo, e aí você vive uma experiência dessa tão transformadora, que coisa linda. Puxa, Sim. obrigada por compartilhar isso. Obrigado, Marcos. Obrigado mesmo, né? Não, mas então, e o que eu quero que todos que assistam isso entendam é que isso são experiências que cada um pode ter. Não é porque é o Marcos Rediger que vivenciou isso. Ele é um caso, ele teve sorte. Eu estou dizendo sorte, né? Outros diriam azar. Né? Mas basta ter coragem de vencer aquele primeiro medo. A gente tem medo da sombra, porque a gente não sabe o que vai aparecer. E nem sempre é fácil, mas caramba, vale a pena. E está aqui pronto, tá esperando, a sua alma está esperando por isso, né, para ser chamada. Só que aí não tem volta, né? Eu vi, tem uma frase aí sobre o processo de individuação que eu adoro. Fale aí, Silvio, qual é? O que não é o processo de individuação? Eu costumo dizer que o processo de individuação não é chupar sorvete numa praça debaixo de uma árvore num domingo à tarde. Não é. Não.
É ótimo, eu gostei. De quem é essa frase? É sua, Silvio? É minha. Silvio Lopes Pérez. Pode ir. São colisões, né? Marcos, vamos nos encaminhar para uma parte um pouco mais extrovertida, né? Um pouco mais para o mundo, né? Como você Sim. disse até, né, da nossa entrevista. Esse ano a gente inaugurou, a gente pensou o nosso projeto, ainda assim, de uma maneira mais introvertida do que a anterior, da primeira fase do Efesto, que falava mais da clínica, né, do recolhimento. E a gente, e da dificuldade com a extroversão naquele momento de pandemia, né? E acho que a gente está lidando agora também de maneira coletiva com alguns desafios, né? E para isso, né, a gente se inspirou um pouco no Luiz de Zoya, que é um autor junguiano, que tem um livro sobre paranoia, né? Uhum. E ele fala de Ajax como uma figura, uma máquina simplificadora, né, nas palavras dele, né? Um ser mítico que, por inveja, né, de ter perdido a armadura de Aquiles, né, perdeu para Ulisses, né, ele fica furioso e acaba matando uma porção de ovelhas, né, pensando que eram soldados inimigos, e depois que ele reconhece o erro, ele se mata com a própria espada, né. Sim. É um símbolo da paranoia, essa coisa de ver coisas além, né, além do que elas são, né. E a gente está com alguns fenômenos coletivos aí muito em voga, né? Tipo negacionismo científico, movimento de vacina, perseguição de identidades e minorias, política de cancelamento, fake news, simplificação de discurso sociopolítico, quanto ao genocídio, corrupção, entre outras mil coisas que estão acontecendo hoje no país, né? E no mundo, né, de maneira geral. E a gente queria te perguntar, né, o que você acha desse fenômeno da paranoia, né, que fala sobre a ausência da integração dessa sombra nossa, né, individual e coletiva, né? O que você sente sobre isso? Olha, quando o Silvio me mandou essa pergunta, eu fiquei pensando muito sobre isso. Quem nessa roda tem mais de 50 anos? Eu 50. Eu 53. Tá? Não, então, ainda não. Então, Nina, Nina e Silvio, vocês viveram também a época da Guerra Fria ainda, né? Aquele medo constante, né? Olha, eu acho que um aspecto dessa paranoia que a gente está vivendo agora é o seguinte: a gente, a geração mais nova viveu os frutos da tecnologia. A minha filha, por exemplo, 15 anos, celular, computador, tudo disponível, todas as informações disponíveis, e durante muitos anos, durante, acho que desde 2010, a gente tem vivido as bênçãos, principalmente, né? Desse desenvolvimento tecnológico. Nós, da geração mais antiga, a gente já conheceu a sombra, uma sombra da tecnologia, que foi a Guerra Fria, né? A ameaça constante da aniquilação da humanidade, do planeta. Uhum. Né? E eu acho que, cara, nos últimos 20 anos, a gente viveu uma loucura no campo de informática. E, de repente, começaram a surgir sombras. Num mundo cheio de energia, de repente, aparece uma pandemia que pode ter sido produzida num laboratório, ou seja, resultado de tecnologia também. A gente não sabe, mas, com certeza, resultado do estilo de vida moderno nosso, né? E eu acho que quando a sombra aparece, aparece também a resistência contra ela, né? E desde o desenvolvimento de todas essas redes sociais, tornou-se muito, primeiramente, impossível você absorver todas as informações e se manter atualizado sobre tudo, e todas as opiniões e todos os pontos de vista. E, por outro, tornou-se muito fácil você criar sua própria comunidade.
que alimenta as suas crenças, que reforça as suas crenças. Né? Então, eu, assim, num quadro maior, eu acredito que esses fenômenos de fake news, nessa postura anticientífica, de negação, etc., é uma reação ao surgimento da sombra, da manifestação da sombra da nossa era tecnológica. Eu não sei, o que vocês acham? Acho que, né? Porque tornou-se muito difícil viver nesse mundo. Muito. É como se fosse um transbordamento, né, de coisas muito rapidamente, né, que a gente sentiu. É, acho que até independe das gerações, né? Talvez as gerações que nascem com a tecnologia hoje, até elas se vinculam mais a isso do que a gente esperava. É, em céus, né? Pessoas mais afastadas do convívio social, do convívio cotidiano, as dificuldades de inserção social, né? Enfim, desempenho, excesso de informação. Tudo isso colabora mesmo para a emergência de uma sombra que tenta se afirmar, me parece, né? Diante dessa enxurrada de estímulo, né? De informação, como você disse, parece que é muito para a gente, humanamente falando, né? Sim. Se a gente puxar para trás na história humana, a gente vivia em clãs, né? Em pequenas vilas, e aí, de repente, a gente se vê ao lado de milhões de pessoas e agora bilhões de pessoas conectadas numa rede, né? É uma coisa um pouco assustadora, né? Sim, sim. E não existe humano que dê conta disso, né? E eu acredito que mesmo as pessoas mais esclarecidas têm mecanismos de defesa para se proteger, né? Eu não vejo o noticiário porque, caramba, não dou conta de... Eu lembro daquelas imagens quando tinha muita gente fugindo da África para a Europa, sabe? E aqueles corpos sendo jogados na praia, na Grécia, aquela criança morta. Eu não aguento, não consigo ver isso, né? Então, eu me protejo, eu não quero ver certas coisas e não vejo, né? Porque é demais. A guerra na Ucrânia agora... Na Suíça está tendo uma discussão muito, muito forte sobre quais imagens os jornais devem mostrar e quais não. O que faz sentido ainda, né? Porque de um lado tem a dignidade da vítima, né? Que mesmo morta, ela precisa ser preservada, e por outro lado, o que acrescenta você ver uma rua cheia de corpos? Uhum. Isso, que informação adicional isso te dá? Ou que emoção útil isso provoca em você? Uhum. Né? Isso vai te levar a alguma ação positiva? Né? Então, eu acho que é uma discussão que a gente tem que ter no momento, né? O que fazer com essas informações? A emergência da sombra, ela é necessária, né? Sim. Então, assim, para a gente, eu falando assim como uma brasileira, né, assim, uma mulher de 50 anos, e vivenciando tudo que a gente vivenciou no Brasil, né, dessa questão toda com a ditadura... Né? E assim, como a cada momento, né, a gente tem um avanço, aí a gente retrocede, a gente tem um avanço, a gente retrocede, que é assim mesmo que as coisas vão se transformando, né? Mas, assim, na minha experiência, 2018 foi de cair o queixo, né? Politicamente falando. Então, assim, eu não conhecia aquelas pessoas. Aquelas pessoas, assim, que eram pessoas... Eu tinha experiência de ter estudado numa escola a vida inteira. E, de repente, aquelas pessoas que eu conheci quando eu tinha 6 anos de idade eram pessoas que estavam defendendo coisas indefensáveis, né? Então, essa coisa precisou emergir aí, e nós estamos vivendo o momento da transformação, que está sendo muito duro. É.
né, teve muita gente espiritualizada, eu coloco entre aspas, que nutriu essa esperança de que a pandemia traria essa transformação, né, que as pessoas cairiam em si. E o que aconteceu foi o contrário, pouquíssimas pessoas aproveitaram essa oportunidade, né? O que aconteceu foi uma reação de negação, né? Uhum. Não queremos isso, não, a gente... E agora o mundo está voltando para aquilo que era, né? E eu tenho um pouquinho de medo do que nos espera, né? Que tipo de sombra virá ou se manifestará no futuro para a gente, porque não tem como continuar assim, é óbvio. Né? Uma das coisas que a gente tinha colocado nas perguntas anteriores, mas a gente acabou adaptando, né? Era justamente isso, assim, de... Nós estivemos num evento no ano passado com Gambini, Roberto Gambini, não sei se você conhece, que enfim, é analista, né, junguiano, e ele diz assim, a gente tem que acabar com essa romantização e compreender que expansão de consciência não é para todo mundo. Então, a gente saiu, assim, né, dessa postura. Sim. Também, sim. Né? Sim. Eu estou interrompendo demais, perdão. Não, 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 Nina, mas deixa eu te perguntar, mas o que isso significa para o mundo? Não sei te dizer. Sabe, porque assim, como indivíduo, eu posso dizer, cara, toda essa introspecção me ajuda a não me perder. Nesse caos, né, que está o mundo. Mas se só eu e um punhado, digamos, alguns milhões de pessoas fazerem isso, praticarem isso, mas os outros bilhões não, os efeitos sobre o mundo concreto continuam... A gente não vai fazer diferença, ou muito pouca diferença. Muito pouca diferença. Eu acho que o desafio... é a gente ter que conviver com isso. Sim. Né? Eu não sei como vai ser no futuro. Sim. Né? Mas o que a gente está vivendo agora é a gente ter que conviver com essa frustração do que a gente achava antes, que expansão de consciência era possível para todo mundo. Não é. Né? Porque realmente a gente não sabe, tem algo que é aí do luminoso. E a gente não sabe o que é. Uhum. O que nós somos. Né? Minha opinião, acho que os meninos poderiam dizer alguma coisa aí. Acho que, inclusive, seria uma pergunta que a gente, que eu faria, encaminharia no final da entrevista, mas eu acho que é bom antecipar, né? Que seria uma espécie de inflação, né, de uma híbris, né, de uma integração que foi disfarçada de esperança, né, um desejo de integração, um desejo de completude, um desejo de crescimento, desenvolvimento de consciência que ficou disfarçado, né? Um desejo ali oculto, sombrio também, né? Por que não pensar dessa maneira? Um desejo sombrio, né? De que todos sejamos únicos, né? De que todos sejamos totais, né? E tem gente que não está muito disposta a isso, ou está talvez presa, talvez ali ainda pouco consciente, né? Eu tenho muita dificuldade de julgar essas pessoas. Eu acho difícil, porque, cara... Eu posso estar errado. Né? Eu acho que uma coisa que eu aprendi com Jung é, cara, não ache que aquilo que você pensa agora é definitivo. Né? E ele mostra, ele se desenvolve constantemente em seus escritos. Né? Nada é fixo, nada é uma verdade absoluta. Né? Então, quem sabe, daqui a uns 10 anos, eu vou estar num ponto completamente... Eu espero até do que estou agora. Né? Uhum. Mas, pelo que eu vejo agora e pelo que eu experimento, para mim, o melhor caminho é esse, né? de autoconhecimento, porque me ajuda a me posicionar no mundo. Né? E talvez venha um momento em que seja necessário deixar, esquecer essa introspecção por um momento e
partir para uma ação muito decidida. Não sei. Não sei. Acho que cada momento exige uma pessoa diferente, né? E assim, né? O que acontece nesse momento, a ação de determinadas pessoas nesse momento, tudo bem que assim, o mundo sempre foi feito de guerras, a gente sabe disso, né? Então, sei lá, de repente é uma questão aí com sapiens mesmo, né? Assim, olhando por esse lado mais cético, sim, né? Sim. Mas, por outro lado, assim, é muito doloroso a gente ver que milhões de pessoas morreram aí porque, por causa de guerras, por causa de questões dessa híbris aí que Igor fala, né, que nós somos, seres humanos, somos mais importantes do que a natureza, né? Então, eu acho que é muito por aí, assim, né, que a gente tá pensando. Sim. Então, se houvesse uma atitude coletiva diferente, né, e essa imagem que você falou aí, né, do capitalismo, tem muito a ver com tudo isso, né, do ganhar o dinheiro e a vida não importa nada, né, o outro. Sim. Então, acho que é nesse sentido, assim, da relação com o outro, né, sim, eu penso por aí. A gente não pode se esquecer que Jung não tinha esperança de uma esperança coletiva, né? De que o coletivo seria melhorado, mas sim o indivíduo, né? E quando ele trata da sombra, ele fala que à medida em que a gente integra algum conteúdo sombrio, a gente alivia um pouco a sombra coletiva. Porque aquela parte é a minha nessa sombra coletiva. E eu a integro, eu a digero. Né? E ao fazer essa digestão, eu estou dando a minha colaboração à sombra coletiva. Se isso melhora, se isso altera, se isso transforma o coletivo, o Jung não acredita muito nisso. Mas ele, não, mas ele chega a falar que a sobrevivência da humanidade, do ser humano, depende da individuação. Exatamente. Né? De quanto mais pessoas se empenharem nisso, maiores as chances da humanidade sobreviver. Exatamente. Né, como espécie. Sim, então, para o Jung, era uma questão crítica. Sem dúvida. Parece que é uma resistência, né? Que é a nossa somatória de individuantes, por assim dizer, né? Pessoas empregadas nesse processo, precisa exercer para evitar um colapso, né? Ou para evitar a selvageria, né? Evitar que o inconsciente, sim, tome conta, né? Parece que é essa imagem... É uma imagem muito antiga, por exemplo, no judaísmo, né, existe aquela imagem de que bastam 7 sábios que cumprem, né, as leis do judaísmo para sustentar o mundo, para que Deus não abandone a criação. Né? E a gente tem essa imagem em várias religiões, outras tradições, que você precisa de um núcleo, e às vezes muito pequeno, né, para garantir a sobrevivência. Né? Acho que é uma visão muito positiva, muito otimista. Isso não significa que nós nos achemos... Não, né, isso... Exatamente isso, Nina. Exatamente. Porque quando a gente começou o Hefesto, quando a gente retomou o Hefesto nesse ano, que o ano passado a gente não conseguiu. Né? O ano passado foi muito duro para todos nós, né? E aí a gente retomou e a gente estava falando isso. A gente começou o Hefesto por uma questão de desespero mesmo. Gente, como é que a gente vai sair do consultório e vai começar a atender online? Será que isso funciona? Como é que é? Né? Então, assim, a gente está aprendendo. Por isso que eu digo, não sei o que, que vai acontecer. Né? Sim. E realmente ter humildade... que eu acho que é uma coisa que é muito junguiana, né? Assim, de saber viver a incerteza,
né? De reconhecer o não saber. Sim. É importante a gente estar nesse lugar. É. Saber, de saber ou não saber, né? De saber que não sabemos, de não acharmos que nós somos os escolhidos ou os melhores. Sim. Só porque a gente vive de certa forma ou pratica certa coisa, né? Exato. Uma das coisas que eu aprendi através da imaginação ativa foi que eu não tenho motivo nenhum de me achar melhor do que qualquer outra pessoa. Em termos cristãos, a gente até diria, eu tive uma experiência de conversão, essa é a experiência do pecador, da pessoa que percebe que é pecador, sabe? Só que, para mim, foi muito, muito, muito mais profunda essa experiência agora, porque eu percebi, cara, eu vou contar a experiência, eu acho que talvez seria interessante para entender. Então, e foi assim que começou a minha Semana Santa, na segunda-feira do ano passado. Eu comecei a fazer, fiz a minha meditação, pedi para minha alma me mostrar o que eu precisava ver hoje, aí o apóstolo Pedro estava me esperando, e ele estava muito nervoso. E eu não entendia por quê. Ele só falou para mim, Marcos, eu fui instruído a te mostrar o que é amor incondicional. Ele me agarrou pela mão e me arrastou até uma cabana na frente da porta. Ele parou e falou, olha, Marcos, você vai ter que entrar sozinho. Eu não vou te acompanhar. No centro dessa cabana, você vai encontrar um espelho, você vai se colocar na frente dele e você vai olhar para dentro desse espelho. Eu achando que puxa, amor incondicional é uma coisa bonita, né? Então, por que esse nervosismo todo? E ele ainda falou assim, Marcos, não importa o que você veja naquele espelho, lembre-se, o que eu vi, quando eu olhei para aquele espelho, foi muito pior. Aí eu entrei, comecei a olhar e quase que imediatamente eu comecei a ver todas os efeitos negativos, toda a dor, todo o sofrimento que eu causei ao longo da minha vida em outras pessoas. E o espelho foi ficando escuro. E não parava, era uma coisa após a outra. E eu me lembrava de cada coisa. Eu fiz toda aquela merda, sabe? Eu, Marcos, sou culpado de tudo aquilo que eu estou vendo. E o espelho foi começando a ficar escuro e eu tremendo. E em algum momento, quando eu já estava quase não estava mais aguentando, eu senti o braço do apóstolo Pedro no meu ombro. E a outra mão apontando para o espelho e falou, e agora, Marcos, ame aquilo que você está vendo no espelho. Aquilo, caraca, me deixou... Ó, o meu orgulho foi... desapareceu. E foi muito saudável, mas eu precisei de muito tempo para processar também aquilo que eu vi, né? De ver com tanta clareza o sofrimento que eu já causei. Eu, Marcos, um suíço que se acha idôneo, ético, sabe? Eu acho que é isso. A gente tem que conhecer o lugar que nos cabe no mundo, que é um lugar muito, muito modesto, muito humilde. Né? Afinal de contas, a gente é isso, né? A gente é feito disso. E Jung fala o que ele viu no espelho dele, né? Ele fala lá nas memórias e ele fala aí também nos livros outros. Ambicioso. Se fosse hoje, ele desejaria ser uma celebridade, enganador, egoísta. Ele não oferecia o melhor dele, talvez nem para ele próprio. Dono de uma paixão impetuosa, muitíssimo impaciente, arrivista ou inescrupuloso. Ou seja, ele não pensava duas vezes se ele quisesse vencer
ele pisava nos outros, vencer a todo custo. Não queria bem a ninguém, ganancioso, vaidoso, orgulhoso da sua racionalidade. E aí ele ainda percebe: eu sou mimado. E ele declara lá nos livros negros: eu nada valia para mim mesmo. Tinha dúvidas inconstantes, miseráveis. Eu era deploravelmente hesitante, indeciso. E poeticamente ele diz: um eu deserto, árido, quente, empoeirado e sem refresco. Diante dessa imagem, e você chamou isso de amor incondicional, né? De que Pedro disse: eu vi isso também dentro de mim, e eu tive que aceitar a mim mesmo do jeito que eu sou. E foi esse o grande embate de Jung, desde o primeiro livro, que dos livros negros. Seria essa a natureza da solidão de Jung? Seria essa a maneira dele iniciar o seu processo de integrar a sua sombra? Ou qual seria o outro caminho, senão o amor incondicional, para integrar a sombra, né, Marcos? O que você acha disso? Um primeiro aspecto que eu acho que a gente precisa conversar aqui é a qualidade da solidão do Jung muda e se transforma ao longo dos livros negros. No início é uma solidão em que você se sente desligado do resto, você se sente só, largado, né? E ao longo dos livros negros eu percebo que ele desenvolve uma solidão com a qual ele consegue conviver muito bem, com a qual ele se sente bem, né? Justamente porque ele passa a se conhecer melhor, passa a se aceitar. Então, a solidão muda de caráter, muda de qualidade, né? O outro aspecto é se a solidão é necessária para... Como foi que vocês formularam nas perguntas? Eu não me lembro exatamente. Como é que você compreende essa solidão? Como ele diz, né? Apenas a solidão concede profundeza. Concede profundeza. Sim. Eu acredito que ele tem razão. Os místicos diziam: o caminho para Deus passa pelo silêncio, necessariamente pelo silêncio. E eu acho que essa solidão corresponderia ao silêncio dos místicos, né? Você precisa se acalmar, você precisa se retirar do barulho do mundo para, primeiramente, perceber que existe essa profundeza. Né? Aquela expressão do Jung, a profundeza do espírito, né? De Tiefe des Geistes, é uma expressão, é uma das minhas favoritas dele. Eu acho lindo aquilo, né? Você mergulhar nas profundezas do espírito, né? E precisa muita confiança para você fazer esse mergulho. Algo tem que lhe dizer que, cara,
eu vou estar bem. Eu vou estar bem se eu mergulhar. Não vou ser devorado. Né? Pode ser assustador. Mas... É sempre assustador olhar-se no espelho, né, Marcos? Mas ainda bem que tem uma mão do São Pedro que chega e diz: tá bom, eu também já vi isso. Eu sei como é que é isso. Sim. Não é? É, não somos os primeiros, né, nesse caminho. E nem os únicos. E nem os últimos. Né? Nina, você está muito calada. Estou ouvindo, processando. Mas, olha, para mim, eu acho que o Jung foi tão impactante porque... Olha, eu passei 5 décadas da minha vida procurando um caminho, procurando Deus, procurando algum acesso a uma espiritualidade que eu conseguisse aceitar, que não fosse imposta por fora. Né? E de repente, durante a tradução dos Livros Negros, eu percebi, é isso. É um caminho tão simples e tão praticável. Eu não preciso ficar meia hora meditando, né, numa posição de yoga e cantando mantras. Não. Senta, faz uma meditação curta para se acalmar. As minhas imaginações ativas duram o quê? Às vezes 3, 4 minutos, porque vem tanta informação que eu preciso interromper. Então, não exige horas do meu dia. Sabe? Eu preciso sentar, porque se eu deito, eu durmo. Deitado não funciona. Mas essa é a única condição, sabe? Então, não é uma coisa complicada, não é uma coisa que exige muita disciplina, porque eu quero fazer, eu tenho curiosidade para saber, para descobrir o que a minha alma preparou para mim hoje, o que ela vai me dizer hoje. É uma curiosidade, sabe? Não é dever, não é obrigação. Né? Então, foi como se a luva tivesse encontrado a mão para mim. Marcos, durante a tradução, você chegou a ter sonhos? É, foi uma coisa que... Oh, muitos, muitos, sim, sim. Antes de começar a traduzir os Livros Negros, eu praticamente nunca me lembrava de sonhos. Hoje, eu dou graças a Deus quando não lembro de um sonho, porque significa que eu dormi bem. Mas, assim, meus cadernos... Eu também passei a anotar meus sonhos. Eu tenho cadernos se empilhando, né? Porque é quase toda noite agora, né? E eu sou alguém eu gostaria de dormir 7, 8 horas por noite, mas raramente eu consigo, porque às vezes eu acordo às 3 da manhã com uma imagem tão forte que não me deixa mais dormir. Eu preciso levantar, anotar, processar, refletir sobre aquilo, né? Mas... Você mencionou que você começou a fazer terapia, né? Sim. Você já está em terapia há muito tempo? Olha, eu fiz terapias em várias fases da minha vida, mas eu comecei uma terapia semanal mais ou menos 9 meses atrás. Uhum. E é mais para acompanhar, para ter ajuda de processar, saber colocar no lugar, né, aquilo que se passa, aquilo que aparece nos sonhos, na imaginação ativa. Me ocorreu isso porque, assim, você falou dessa experiência e que é bacana pra caramba, porque tem dias que eu acordo e eu digo, meu Deus, eu queria ter dormido realmente, tranquilamente, mas o sonho, a experiência do sonho
Foi tão, o processo foi tão difícil ali no sonho que quando eu já acordo exausta. Sim. É? Sim. Sim, às vezes, né, principalmente quando é um sonho muito angustiante, cara, a sua energia vai embora. Uhum. Né? E às vezes eu percebo que a angústia foi totalmente desnecessária, porque o que o sonho quer me dizer não tem nada a ver com isso. Uhum. Aí eu não entendo. Então, uhum, por que você não facilita as coisas para mim um pouco, alma? Né? Porque, cara, às vezes a chave para a interpretação do sonho tá num detalhe que quando você sonha, você nem repara. Né? Porque você está tão concentrado na ameaça, naquilo que você percebe como é a ameaça, que você não repara nos detalhes. Uhum. E se você no sonho tivesse reparado naquilo, teria sido tão mais fácil, né? Mas é isso, me ocorreu perguntar porque, né, por conta dessa elaboração aí, né, que vem. Sim. É, depois. Sim. E a gente muda o sonho, né? Quando, né, já anotando, a gente já muda. Sim. É difícil você reproduzir um sonho sem alterá-lo, né? Uhum. Mas, e ainda mais quando você escreve, você pensa sobre como eu vou escrever isso, então você já transforma e já processa também um pouco, né? Porque você vai pensando, vai... Mas é um tesouro aí para ser escavado, muitos... Exato, e nessa fase da vida, então, né? Porque tem também essa questão, né? Assim, eu e o Silvio escrevemos, né, para nossos institutos aí, para a titulação de analistas, escrevemos sobre envelhecimento. Uhum. E o envelhecimento, assim, né? A gente, processo aí, a gente não sabe quando é que começa exatamente, né? Igor é um jovem velhinho, por exemplo, né? Assim, ele não gosta que eu diga isso, mas ele é um jovem velhinho, às vezes... Você tem quantos anos, Igor? Eu tenho 34. Ah, é um jovem, é um jovem. Mas, assim, é incrível, porque, assim, chega uma época da sua vida que as coisas vão se transformando tanto, e você vai vivenciando as coisas de uma outra forma, né? Aquela coisa da... Nem é a segunda metade da vida mais, né? Que a gente fala, né? Que a gente fala já mais em quartos. É, cada período exige uma atitude de mundo diferente. E com a pandemia que deu uma desorganizada, então, né? Aí isso fica mais diferente ainda. Né? Eu posso perguntar uma coisa para vocês? Vocês começaram a se ocupar com Jung com que idade? Eu com 27. Com 27 você já sabia que você ia dedicar sua vida a ele, ao Jung? Olha, a gente diz assim, né, que não é a gente que escolhe, mas é a abordagem que escolhe a gente. Sim. Então, eu tinha experiência dentro da minha casa, porque meu pai e minha mãe falavam muito de Jung e gostavam, porque eram protestantes, e tem muito protestante que enfim, é das religiões, né? Cada um vai lendo Jung de um jeito. Sim. Então, eles gostavam e traziam isso, mas veio em períodos diferentes assim da minha vida, né? O que marcou realmente foi o meu processo de análise. Quando eu quis fazer análise, eu queria fazer uma análise com uma junguiana. E foi justamente a junguiana que trouxe o Instituto de Psicologia Analítica da Bahia, que é a JB, não sei se você entende isso aí da gente, né? Que uhum. Nós somos a JB e da Associação Junguiana do Brasil, temos 9 institutos e o IPA Bahia é um deles, e nós somos ligados à Zurich lá, né? A IAB. Sim. Então,
eu comecei com essa analista que foi a que abriu o Instituto na Bahia, que é o único do Nordeste. Uhum. Né? Então, é um campo assim, imenso, assim, a gente tem muito trabalho. É, eu pergunto, e gostaria de ouvir também a sua opinião, Silvio, porque a minha impressão é que você precisa de uma certa maturidade para entender, começar a entender Jung. Né? O Jorge, que fez a entrevista comigo semana passada, ele também falou que ele começou muito cedo, e eu fico admirado, assim, cara, que gente madura essa, né? Bem, eu já nasceu madura. O velho. Porque eu tô falando isso porque eu comecei, meu primeiro contato foi com 15. Caramba. Nossa. Foi com 15. Com 15 eu li a Memoriações e Reflexões. Mas te confesso, Marcos, a partir da leitura dos livros negros, da sua tradução, inclusive, né? Isso me trouxe um corpo muito diferente do que eu estava surfando já no Jung, e também pós-junguiano, Silman e tal, mas com essa experiência descritiva, né, literária do Jung, isso me trouxe uma percepção ainda mais densa. Né? Então, acho que sim, existe também muito mais maturidade, né, do que você lê a partir de uma teoria, um relato de vida que seja. Né? Uhum. Mais uma escola psicanalítica que seja, uma coisa assim, não basta, né? A experiência sim. Compõe mesmo essa praxis. Sim. Né? Sim. Eu já cheguei... O Jung chegou a mim, eu já tinha 29, 30 anos. Uhum. Foi pelo Psicologia e Religião. Uma vez que, à época, eu estava ligado à teologia ainda, e esse texto me chamou a atenção. Está mais alto, amigo. Ah, sim. Bom, então, foi por volta de 30 anos de idade que Jung chegou até mim pelo Psicologia e Religião, por eu estar ligado ainda ao campo da teologia. E logo, acho que dois anos depois, eu iniciei o processo de análise. E tornei ele até hoje, com 58. Acho que é marcado também, Marcos, todas as nossas trajetórias, aqueles que inclusive a sua, né, com o encontro do Jung, por uma crise, né? É uma crise de caráter quase religioso, no sentido não sim. da religião em si, mas de sentido, né? De, sim. De ética, né? De ética para a vida, nossa vida sensível, né? Nossa vida simbólica de maneira geral, né? Acho que todos nós passamos por isso. Não é uma coincidência, me parece. Não, e é interessante, assim, né, essa sua pergunta. Primeiro que, assim, durante o nosso processo de formação, Silvio e eu nos formamos juntos, como analistas. Ele é de um instituto, eu de outro, né, eu da Bahia, ele do IPAC, de Campinas. E agora vai fazer 3 anos que a gente terminou, né, a formação. E a gente se encontrou no ano passado, num evento. Eu falei, eu estou me sentindo, eu preciso tanto dessa solidão, eu preciso tanto ficar só comigo mesma, né? Assim, tá difícil para mim, porque é um processo mesmo da formação, né? Porque a gente faz a formação teórica, com os seminários, a gente faz supervisão e a gente faz análise. Uhum. É, então é um mergulho muito profundo, e eu acho que a gente vai sentindo, né, e transformando depois. E como a gente é amigo, nós três aqui somos amigos, e a gente tem outros projetos também caminhando, eu e Silvio começamos um projeto que a gente está fazendo aí aos pouquinhos. Eu digo, Silvio, eu não aguento, com os livros negros, inclusive, né? Eu digo, eu não aguento essa densidade, assim, dos livros negros, com todas as coisas que eu tenho que fazer na minha vida,
né, com consultório, dar conta da minha transformação, né, nessa etapa da minha vida, né, acho que é um marco, enfim, várias coisas acontecendo. E aí eu digo, vamos devagarzinho. Vamos devagarzinho. Uhum. E a gente ficou muito, com muita vontade de ouvir você, porque se para a gente ler, né, e eu digo que eu preciso ler aos poucos, eu fico imaginando você mergulhado nessa experiência. Né? Não, ainda com a pressão, eu tinha 4 meses para todo esse material, né? Isso é insano, eu não consigo imaginar como coisa. Eu estou aqui boba com isso. Cara, não, o bom é que eu não tive tempo nem de pensar muito. Né, sobre o que eu estava traduzindo, né? Eu estava muito focado na tradução porque não tinha tempo. Mas mesmo assim o impacto foi violento, né? Foi muito denso, um tempo muito muito concentrado. Eu acho que uma coisa assim, se acontecer uma vez na vida de um tradutor, já é muito. Eu me sinto muito privilegiado por ter tido essa experiência com Jung. Nós temos o privilégio de estarmos com você. Igualmente! De ouvir isso de um tradutor, assim, direto da fonte, né? E ainda mais agora sabendo, hoje eu estou sabendo, né? Que você fez a tradução direto do manuscrito, né? Ou seja, isso é, se para você foi um privilégio, para nós é um enorme, um eterno privilégio de poder ter esse papo com você aqui. No fim dessa conversa, eu tenho muita, muita vontade de conhecer vocês pessoalmente. Pois vamos. Vamos nos conhecer. Venham para Arraial. A gente vai lançar um convite também. Mas, Marcos, tem alguma coisa que a gente perguntou que você queria comentar, queria falar ainda? Acho que a gente abarcou bastante coisa, né? Nessas quase 2 horas agora. Eu falei que não queria chegar lá, mas a coisa foi indo, né? A alma tem perna. Mas assim, eu já vivenciei isso com o Jorge. Nada melhor do que conversar sobre Jung com uma cerveja na mão, numa linda praia, na praia, né, da Bahia. Então, gente, se vocês passarem por aqui, por favor, me liguem. A gente tem que levar esses dois aí, porque eles precisam conhecer aí essa sua terra linda. Maravilhosa. Inclusive tem espaço na minha casa, vocês não precisariam nem ficar em pousada. Muito convidativo, né, Silvio? Muito obrigado. Pegar você, a gente vai de excursão para lá. É ótimo. Já vou ver passagem já, hein? Já vou por ver. Favor, por se favor. Você consegue, porque eu não consigo trazer esses meninos para Bahia. Até hoje eu não consegui. Vocês moram aonde? Eu moro em Marília, no interior de São Paulo. E eu estou okay. Morando atualmente em Montemor, aqui ao lado de Campinas, também interior de São Paulo. É. Você está mais perto, Nina. É. Sim, pois é. Mas a gente vai lhe fazer um convite. Igor vai encerrar aí a entrevista e a gente faz um convite. Sim. Tá ótimo. Marcos, obrigado. Obrigado muito mesmo pela participação. Foi excelente. Acho que animou no sentido de alma mesmo, né? Animou muito a gente, né? Muito feliz mesmo. E um privilégio. Quando o Silvio diz, né, do manuscrito, né? Imediatamente me veio uma sensação de tinta, né? Daquela tinta do pergaminho, do Jung ali, né? Que eu acho que está aqui entre nós, no nosso encontro. Muito obrigado mesmo. Eu que agradeço muito pelo privilégio e pela honra dessa conversa, de conhecer vocês. Foi maravilhoso. Certo. É assim que assim que se fazem amizades, né? Sim. Sim. Muito obrigado, Marcos. Um grande abraço. Grande abraço. Fica aí.